Do alto de uma pedra, ele observava em silêncio, como se o horizonte falasse uma língua que só ele entendia. Uma língua de perdas, de lutas e de destinos entrelaçados. Em outro ponto da savana, uma menina chorava, perdida, assustada, sozinha entre arbustos secos. Seus olhos buscavam socorro, mas tudo ao redor era desespero. E então surgiram eles, 2 homens armados, predadores disfarçados de humanos. Não vinham em paz. Seus olhos eram como os de hienas, frios e famintos. Em meio às vastas planícies douradas da savana, caminhava solitário um leão marcado por cicatrizes, um rei sem trono, um guardião esquecido chamado Baraka. Baraka os viu. Sentiu. Algo dentro dele despertou. Não era fome, nem instinto. Era uma memória antiga, um chamado que queimava como fogo no peito. A menina tentou se esconder, os olhos arregalados, o corpo frágil se encolhendo. Mas os passos pesados se aproximavam, implacáveis como a morte. Eles ergueram as armas, prontos para capturar, ou talvez pior. O céu começou a escurecer, como se o próprio mundo sentisse o que estava prestes a acontecer. E então ele rugiu, um rugido que cortou o ar como trovão. Baraka voou das sombras como uma flecha de justiça, com sua juba iluminada pelo último raio do sol. O impacto foi brutal. Um dos caçadores caiu, sem entender o que o atingiu. O outro recuou, o medo estampado no rosto. Não estavam preparados para enfrentar um rei. A chuva caiu como se o céu chorasse. Relâmpagos riscavam o céu enquanto Baraka encarava o último homem. O olhar em chamas e o corpo pronto para atacar de novo. Apavorados, eles fugiram. Deixaram armas, coragem e orgulho para trás. A savana, silenciosa, assistia ao leão retomar o trono que nunca deveria ter perdido. Com passos lentos, Baraka se aproximou da menina, agora encolhida sobre a chuva. Não havia medo em seus olhos, apenas surpresa e confiança. Ele deitou-se ao lado dela, sem pressa, sem exigências. Apenas ali. Um abrigo vivo. Um escudo contra o mundo cruel que a cercava. A tempestade rugia lá fora, mas ali, sob uma árvore, uma criança dormia em paz, protegida por um guerreiro silencioso. O tempo parecia congelado. A respiração leve da menina. O olhar vigilante do leão. Era como se o universo inteiro respeitasse aquele momento. Quando o dia nasceu, a luz dourada revelou algo raro. Uma cena que ninguém acreditaria. O rei da savana, deitado ao lado da esperança. O som distante de hélices cortou o ar. O resgate se aproximava. Mas o verdadeiro Salvador já estava ali há horas, imóvel, leal, invencível. Os homens pararam diante da cena, incrédulos. Baraka se ergueu com calma, como quem entrega o que veio proteger, sem um rugido, sem um gesto de ameaça. A menina foi levada em segurança, mas seus olhos não deixavam o leão. E Baraka observava de longe, enquanto o vento soprava sua juba como uma bandeira de despedida. E então, sem som e sem glória, o rei voltou à savana, sua missão cumprida, sua lenda apenas começando. Porque às vezes, os maiores heróis não falam, eles rugem.